Vamos lá para nossa última aula de arte desse bimestre, né? Do terceiro bimestre. Semana que vem nós já vamos começar as atividades do quarto bimestre. Então, vamos fazer essas atividades aqui na folha para fechar o que nós aprendemos em arte, né? Neste bimestre, certo? Então, vamos lá. De acordo com o que estudamos durante esse bimestre, realize as atividades abaixo. Observe as ilustrações. Qual é o nome do trabalho que os artistas estão fazendo? Então, olhe a primeira, que é a sequência, e a segunda. Vocês acham que é colagem e escultura de madeira? Estão trabalhando com aquarela e cerâmica, pastel e fundição, desenho a carvão e gravura, croqui e modelagem. Qual for, vocês vão circular aqui a letra, tá? Se é A, B, C, D ou E. Número 2. Observe a obra a seguir e responda. Então, esta aqui é a obra de Couros Galeri e Pilar Ovalle. A obra de qual artista pode ser descrita conforme o texto abaixo? Então, daí nós vamos escrever aqui quem são, tá? Inspira-se, né? Quem que é o autor? Que inspira-se na crua realidade do extermínio das florestas, as árvores magníficas que têm sido derrubadas, em curvas ou compondo um labirinto de raízes e pequenas partes de outros materiais. O artista revela em sua obra a sensível interação dos seres, homem e vegetal. É o que dá forma à sua arte. Texto adaptado, esculturas de madeira de quem é? E estão em sintonia com o olho em Tribuna, Paraná, 1/10/2005. Então, quem é esse artista? É o Henri Matisse, o Pilar Ovalle, Ligia Clark, o João Miró ou o Kandinsky, tá? Vocês vão ver aqui, ó. Eu tenho a dica aqui de quem que é. Colocar o nome, tá? Exercício 3. Observe atentamente as obras de Pilar Ovalle, Vergara e Fran, daí no Grajekberg. Depois assinale as alternativas corretas. Então, esta é a escultura deles, tá? Essas esculturas, essas daqui, ó, são feitas de materiais duros, tão duro quanto o cobre e o mármore. São feitas de materiais tão mole quanto a massinha. Os artistas modelam pedaços de madeira ou cipó que foram descartados. As linhas criam uma sensação de labirinto. São esculturas. Então, o que você achar correta, você vai, de acordo com a imagem, você vai circular aqui as letras, tá? Qual palavra completa a lacuna da frase? Para o coreógrafo Mercer Cunningham, qualquer parte do corpo pode ser usada em uma tradição, dança, regra, música ou simetria, tá? Coreógrafo, né? Movimentos. Aí você vai ver qual que é a alternativa correta e escreve aqui. Certinho? E assim encerramos a nossa unidade de arte também. Ok? Até mais, galera. Beijo.